trás. Bateu? Hã? Aparecendo não. Agora tá pertinho, tá? Viu o remo por baixo? Viu? Viu? Ah, viu o peixe? Tem nada. Tem nenhum lugar raso também. Isso na área minha. Bonzinho? Eu só tô no fundo, tanto no chardô, né? Ele sabe de nada, irmão. Bateu duas vezes, falou pro pedinho aqui, eu olhei. Aí a vara. Aí, rapaziada, fazer soltura do tucunaré aqui. Meu amigo João Paulo. Aniversariante do dia aí. Presentinho de aniversário. Vamos colocar ele pra vida. Bato caiaque.